Fala família, tudo bom? Mais um papo de ideia e eu vou responder aqui a pergunta do Jefferson Souza Monteiro. E ele pergunta aqui o seguinte: bom dia Chico, depois de observar as características da nova Lander 250 ABS, cheguei à conclusão que ela não constitui um verdadeiro upgrade para proprietários de Lander. Vou explicar o porquê. A antiga Lander foi projetada com um DNA mais off do que on-road. Ela possui uma suspensão de longo curso que trabalha de forma muito suave na hora de copiar as irregularidades do terreno. Seu paralama dianteiro é elevado para não travar a roda com acúmulo de lama. O upgrade para essa moto, mantendo a mesma motorização, seria um câmbio de 6 marchas, aros e balança em alumínio, pneu dianteiro mais grosso, freios ABS e um novo painel. Freios ABS, eu acho que ele quis dizer, nas duas rodas, mas aí off-road, Jefferson, o ABS não é interessante, tá? Mas eu vou responder isso. A moto ficaria show com essas mudanças, mas o que a Yamaha fez? Diminuiu o custo da suspensão e tornou ela mais endurecida para melhor uso em rodovias. Colocou um paralama dianteiro bem próximo ao pneu, o que pode causar dificuldade na hora de andar na lama. Apenas essas mudanças foram suficientes para descaracterizar o DNA da Lander e mudar a proposta da moto. Ou seja, essa nova Lander ABS não é mais a Lander. Penso que eles erraram na hora de batizar essa nova motocicleta. Ela deveria se chamar Crosser 250 ABS. A sua nova proposta é sim um upgrade para quem vende uma Crosser 150. Para aqueles que querem comprar uma moto na faixa de 200 a 300 cilindradas, acredito ser a XRE a melhor escolha. Além de ter um motor mais forte que a nova Lander, sua suspensão é bem superior e proporciona mais conforto no off-road. A ABS da nova Lander atua apenas na roda dianteira. Já o ABS da XRE atua nas duas rodas dianteira e traseira. E aqueles que gostam da Teneré 250? Estes, por enquanto, terão que esperar ou comprar uma Teneré usada. Moto com tanque de 13 litros não substitui uma Teneré. Para concluir, a Yamaha Lander 250 ABS só vale a pena para quem quiser permanecer na Yamaha e aceitar uma moto com proposta de estar entre a Lander e a Teneré. Mas quem não queira substituir nenhuma das duas, gostaria de saber sua opinião, Chico. Abraços, Jefferson. Essa é a opinião do Jefferson Souza Monteiro. E aí, seguindo a mesma linha, eu vou responder a pergunta do David Sainá. Olá, Chico, tudo bom com você? Já que tocou no assunto Landeré em seus últimos vídeos, me parece que essa política da Yamaha de tentar reunir as características de vários modelos num só corre o risco de ter um efeito reverso e não agradar ninguém. Aí virá o tal do picolé de chuchu. Ele coloca, muito boa essa. Também acho engraçada tanta preocupação da Yamaha com estética, enquanto se mantém as velhas rodas de ferro e o freio ABS em só na dianteira. Coisas de Brasil, né? Se os consumidores soubessem a força que tem, muitas dessas empresas estariam em sérios apuros por aqui. Concordo. No meu caso, morando em uma região montanhosa e com a maioria das ruas sem pavimentação, a Lander era a moto ideal. Agora a nova XTZ com toda aquela tralha, redução de custo nas suspensões e 143 kg de peso seco, acho que fica inviável. O que você acha da recém-lançada Honda CRF 250F nacional com motor de twister? Será que também tem problema de trincofobia no cabeçote? Obrigado pela atenção, um abração, David Sainá ou Davi Sainá. Então galera, eu vou responder. Essas duas perguntas têm a ver com a Landeré, né? Com a nova Lander 250, então vou dar a minha opinião. Toca! Bom, primeiro eu vou começar com você, Jefferson. Vou responder a sua pergunta. Mas também tem muita coisa a ver com o do David também. Jefferson, é o seguinte, quando você fala que ela perdeu muito DNA, eu entendo o que você quis dizer, mas na realidade, e aí também vai pro David, quando a Yamaha coloca o ABS na roda dianteira, ela até favorece aos off-zeiros, né? A galera que gosta de off-road, porque o ideal é que não tenha ABS, né? Para quem gosta de off-road, o ideal é não ter ABS, ou que o ABS seja, que ele possa ser desativado,
Então, se você tem o ABS na roda dianteira, isso facilita mais para quem curte off-road, tá? Então, isso aí beneficia quem gosta de off-road. Então, isso aí é ponto positivo para o caso do off-road. É ponto positivo para Lander. É, nos outros quesitos que você falou, de suspensão mais rígida, peso, aí também o David falou do peso extra, né, muito parruda, muito pesada. Eu acho que, e aí eu vou tentar responder aos dois nesse caso, eu acho que a Picolet Ushua Yamaha, ela quis realmente colocar uma crossover. Transformar a Lander numa crossover. Claro que ela não será uma crossover, mas quis. A intenção é deixar lá entre os dois mundos, o mais on e o off, né? Quando ela coloca um tanque de 13 litros e faz dar mais autonomia à moto com esse tanque de 13 litros, quando ela coloca os paralamas, né, duplos em cima e embaixo, quando ela enrijece mais a suspensão para poder favorecer mais o uso no asfalto, né, numa rodovia, e ela dá mais conforto ao banco também, porque o banco da Lander era um terror e agora melhorou, está visivelmente melhor. Quando ela melhora esses quesitos estéticos também, é porque ela quer agradar exatamente as pessoas que gostam de rodovia, de viajar. Claro que essas pessoas não terão uma opção de outra moto, porque a Teneré foi descontinuada. Então eles quiseram, como eu falei lá nesse vídeo aqui, ó, não sei se é pro lado de cá ou pro lado de lá, eles cobrem um santo para descobrir o outro, né? Então tiram a Teneré e colocam a Landeré. Colocam a Lander, um misto, um crossover, uma moto que vai atender aí os dois públicos. Eu acho que o pessoal de off-road não vai. Você, por exemplo, David, você que mora numa cidade montanhosa, cara, sinceramente, você não vai perder você não vai deixar de rodar com uma moto tipo essa Landeré, porque ela tem mudou o curso, ou porque o paralama tá muito baixo. Cara, eu acho que aí é um extremo, entendeu? Realmente a lama vai pegar na roda num lugar extremo, se você for fazer aquele off-road extremo mesmo. Mas, cara, se você vai rodar em algum local sem pavimentação, né, que tenha uma via mais esburacada, né, ou na zona rural, que não tem pavimentação, a moto vai dar conta, sim. Ela dá conta, tá? Acho interessante também o que, acho que foi o Jefferson que falou, que ela tá mais, ou não sei se foi o David, desculpa, que ela tá mais pra Crosser 250 do que a Lander. Concordo, mas pra mim tanto faz, tá? O nome Lander é um nome muito forte, né? Vende, é uma moto consagrada. E assim, vou dar um exemplo, eu e o André, todo mundo sabe que a gente tá com um projeto de ir pra Patagônia em 2020, e a Landeré, tá no bolo aí das motos que a gente vai comprar pra fazer essa viagem, né? Vai ser uma viagem longa, uma viagem complexa. Então a gente vai botar a moto a toda prova. Então eu tô pesquisando muito, tô na curiosidade, quero ver quando a Lander chegar às concessionárias, quero ver qual é de mesma, como a gente fala aqui em Salvador, quero ver qual é de mesma, se a moto realmente tá legal, tá boa. O motor é xoxo, mas é um motor que aguenta, é um motor que tem aí sua durabilidade comprovada. Então isso é muito importante pra gente que vai fazer uma viagem. Aí eu tô dando meu exemplo, tá? Claro que a gente também vai pegar vias não pavimentadas, vias com muito buraco, com aquela pedra lá, que eu não sei o nome, teve até um escrito que falou, pedregoso. Vai ter diversos tipos de terreno. Terão diversos tipos de terreno. Então a gente está avaliando todas as motos. Então estamos avaliando também a Landeré, tá? Porque é uma moto que tem uma boa autonomia. Por exemplo, a gente que vai pegar terreno misto, vamos pegar a rodovia, que é a maior parte, e vamos pegar terreno acidentado, não pavimentado também, mas é a menor parte. Então, vamos pensar assim, a Yamaha, ela quis fazer uma moto que pudesse atender os dois públicos, tá?
claro, quando você tem uma Teneré e uma Lander, você pode manter a Lander daquele jeito para agradar o público off-zero, né? A galera do off-road, que vai arrancar tudo aquilo ali e vai rodar com a moto, tá? E vai rodar com ela no barro. Porque você tem a Teneré, né? Uma moto mais on, para aventura, digamos assim. Uma 250 mais aventureira. Mas agora não tem. Então eu acho particularmente que não é tão ruim assim. Acho que a moto não vai perder o seu brilho. Eu acho que a Landeré não vai, não será um fracasso, tá, por completo, a não ser que o preço seja exorbitante, tá? E aí eu disse, se ela passar dos 19 mil, acho difícil ela emplacar. Acho muito difícil. Se ela passar de 19 mil reais, ela não vai emplacar. Não vai ser uma moto que vai encher os olhos das pessoas. Então ela tem que vir aí abaixo de 19 mil. Ela vindo abaixo de 19 mil reais será uma excelente escolha, tá? Mas ela vindo acima de 19 mil reais é melhor ir para a XRE, tá? E aí, só repetindo, a XRE, ela não tem o apelo off. Ela não tem apelo off-road, tá? É uma moto mais on. Ela tem ABS nas duas rodas. Pra quem é do off-road, isso aí não é legal, tá? É, e aí, só voltando pra questão da gente, da mim e do André, lá no, na Patagônia, a gente tá avaliando a Lander, estamos avaliando a XRE 300, estamos avaliando a Versys X300, que é mais on. Estamos avaliando a BMW G310 GS, tá? E principalmente estamos avaliando aí a moto que vai desembarcar aqui no Brasil, que é a Himalayan, né? A Himalayan da Royal Enfield. Muitos inscritos aí falando, poxa, André, que vocês não vão de Himalayan? Seria incrível. E eu pensei com o André, tipo, ó, possibilidade. A gente tem uma boa relação, eu particularmente tenho uma boa relação com o pessoal da Royal. Adoro a galera da Royal. Sou apaixonado pela Royal, né? Vamos ver o que o pessoal da Royal tem a nos oferecer aí. Vai que rola aí uma parceria aí massa de Himalayan e irmos eu e o André com duas Himalayan lá pra Patagônia. E aí a gente tá também na onda do seguinte, a gente vai rifar as duas motos, tá? A gente voltar, um inscrito deu essa ideia, a gente abraçou. E aí depois quem quiser participar da rifa vai ter aí as duas motos icônicas do canal. Enfim, voltando para a Lander, eu acho que ela não perde o seu brilho, não perde a sua proposta off. Ela também tem a proposta off, claro, ela ficou mais pesada, ficou mais parrudona. Para quem curte off, a moto tem que ser mais fininha, tem que ser mais leve, tem que ser mais leve. Mas sinceramente eu acho que a moto não perdeu o seu brilho não, tá? Ela, muito pelo contrário, se ela chegar num bom preço, ela vai até abraçar. Muitos consumidores vão gostar desse estilo, inclusive a gente, eu e o André, a gente vai ponderar bastante essa questão da Lander, pelo fato dela ser até mais leve do que, eu acho que ela é mais leve do que a XRE, ela tem uma mecânica mais robusta do que da XRE, a mecânica que eu digo é uma moto, o motor é consagrado, isso é fato, tá? Então é um motor que não vai quebrar, não vai deixar a gente na mão. O conjunto mecânico dela é excelente. A moto que tem 21 cavalos, tá? É uma moto que não vai render tanto, mas é aquela moto que devagar e sempre, é o que eu sempre disse. Então, David e Jefferson, concordo com vocês na maior parte dos argumentos, entendo a chateação de vocês, entendo a frustração de vocês que precisam da moto mais para uso fora de estrada, mas eu não acho que foi esse terror todo, tá? Não acho. Acho que a Yamaha acertou. Tá? Acertou sim. A moto tá bonita. A moto tá mais robusta. A moto atende aí a dois públicos, porque já que ela tirou a Teneré, ela vai atender aos dois públicos parcialmente, tá? E aí, na minha opinião, foi uma tapiaçãozinha. Mas foi um acerto, tá? Foi um acerto. Acho que não, a Yamaha não errou. Vamos imaginar o seguinte: se ela tira a Teneré, como tirou, se ela tira não, tirou a Teneré, e se ela não coloca uma moto, pelo menos crossover, como é a Landeré, e aí só fica a Lander do jeito que vocês querem, e aí?
pensando estrategicamente no mercado, ela não vai ter uma moto para competir com a XRE, porque a Lander não compete com a XRE. A Lander é no jeito clássico, né, da forma clássica como vocês queriam, ou como vocês desejavam que ela ficasse, né, off. Não ia ter como, não seria uma moto competitiva, na visão mercadológica. Então não vamos pensar só nisso, tá? E eu não acho que foi um tiro no pé, acho que foi um acerto, uma tapiação, né? Eles tapearam, como disse, tiraram, cobrem um santo, descobrem um outro. E aí a gente fica com a lacuna de uma moto mais aventureira, né? Não acho que a Lander é uma moto aventureira, tá? Não acho. Mas é uma moto que eu acho que pode dar caldo. Veremos. É isso. Mas eu quero saber você, meu inscrito, o que vocês acham? Eu tenho certeza que vai ter aí muito argumento, vai ter gente aí discordando, vai ter gente achando que foi um tiro no pé, sim. Vai ter gente achando que a moto tá massa, tá linda. E tem muita gente aí na expectativa para comprar essa moto. Mas eu quero saber de vocês, tá? E aí, David e Jefferson, acompanhem os comentários, que a galera aqui é uma comunidade. A gente se ajuda muito, a gente troca muita ideia. E nem sempre as minhas ideias todo mundo está de acordo, claro que não. Mas o legal aqui é que a maioria esmagadora respeita a ideia do outro. E a ideia aqui do canal é trocar essas experiências, esses conceitos, e a gente debater, né? Porque às vezes a gente pensa uma coisa, aí quando a gente lê o comentário e o pensamento de um outro colega, a gente vê, pô, mas o cara tem razão, os argumentos dele são bons. Então é isso que eu queria que vocês pensassem. E a galera que não sabe argumentar, só sabe falar bobagem, xingar, a gente ignora, tá? Então é isso aí, galera. Um beijo pra vocês. Jefferson e David, um beijo pra vocês. Muito obrigado. Pessoal, vamos comentar aqui. Não esquece de dar o joinha, tá? Deixa o like. Deixa agora aí, por favor. Porque isso ajuda muito na relevância desse canal, tá bom? E vão lá no canal do André e enche o saco dele também, cobrando, tá? Pergunta aí, André, qual é a moto que vocês vão lá pra Ushuaia, lá pra Patagônia? Enche o saco lá do André, coloca lá hashtag e a moto que vocês querem que a gente vá, hashtag Himalayan, hashtag vai de Himalaia, né, hashtag vai de Teneré pra Patagônia, hashtag vai de Himalaia pra Patagônia, hashtag vai de XRE pra Patagônia, hashtag vai de Landeré pra Patagônia. Vai lá no vídeo dele, no último vídeo postado, e enche o saco do André. Façam isso lá, ele não mandou encher meu saco aqui. Vai lá, enche o saco do André. Beijão, pessoal, valeu!